galera, beleza? Vou mais dar uma dica aí pra vocês. Quem não sabe aí, só todo caminhão, carreta, ele é dotado de dois sistemas de freio, que é o estacionário e o freio da carreta, que muitos chamam de bigode. Se você estiver descendo uma serra dessa aqui, com a carga muito pesada, e de repente a carreta empurrar o cavalinho, você nunca freie. Nunca freie, porque você vai dar o L. O famoso L se dá porque você freia a carreta, empurra o cavalinho e você freia. Daí o que acontece? Vai frear o cavalo e vai empurrar a carreta, vai dar o L, aonde que joga você para fora. O que você faz numa situação dessa? Você, em vez de você frear, você acelera. Você acelera para você plumar o cavalinho. Se você estiver indo, de repente começar a deslizar de lado o cavalo, não freia. Não freia que você vai dar L. Você, que você faz? Você tenta acelerar gradativamente e puxa o freio da carreta, que fica aqui no caso do Scania, logo embaixo do freio estacionário. Vai freando, porque daí você vai frear a carreta e não vai frear o cavalo. Você vai frear só a carreta. Aí o que acontece? Ele vai puxar para trás, vai puxar para trás, e aonde que você vai alinhar? O que que eu faço? Se acontecer isso, eu já aconteceu, tá comigo, pista cheia de óleo, a carreta começou a empurrar o cavalo e o cavalo não segurava. Começou a querer dar ela. O que que eu faço? Eu dei uma segurada no freio da carreta, no bigode, que eles falam, vou segurando gradativamente e vou acelerando para ele endireitar. Mas isso requer muita prática, porque é natural do ser humano, a primeira coisa que acontece é meter o pezão no freio. Meter o pé no freio é L, ele não acerta. Então o que acontece? Você viu que vai endireitar, que vai dar L, que vai a carreta tá empurrando o cavalinho, você pega e acelera. Acelera até você alinhar. Depois você vai desacelerando gradativamente e freando gradativamente. Você segura no freio da carreta, por isso que tem o freio da carreta. Segura no freio da carreta e acelera o cavalinho gradativamente para ele desdobrar e alinhar de novo. Aí você vai acertando o jeito de separar. Porque senão acontece o quê? A carreta vem com peso, ela, a tendência dela é empurrar o cavalinho, e como você vai frear, automaticamente vai dobrar e vai dar o L. Então, em caso de chuva, serra, se estiver descendo aí, ó, for dar aquela escorregada, aquela dançada que vai atravessar o cavalinho, você não freia. Pega e mete o pezinho ali, ó, acelera ali, ó, para que ela pegue a velocidade que tá vindo a carreta te empurrando. Aí você acelera e segura no freio da carreta, gradativamente. O que acontece? Se você segurar o freio da carreta, o cavalo vai ficar livre e você vai acertar o cavalo, você vai endireitar o cavalo. Então, não se freia quando a carreta vai começar a escorregar, que ele dá L. Aí, hipótese alguma, porque você só vai completar de fazer o L. Só isso. Freou, a carreta vai empurrar, vai dar o L. Você vai ajudar, na verdade. Então você faz o quê? Você segura o freio da carreta, dá uma acelerada para que a carreta vai estar freada. O que acontece? O cavalinho vai alinhar, é a tendência. Fica a dica aí, galera. Um abraço.